assaltantes se dão mal. Olha só. Aquela história, cabeça vazia, oficina do bicho ruim. Eles se deram mal ao tentar roubar a casa de um policial da reserva no Conjunto Solar. O policial foi surpreendido pela dupla, que pulou o muro da casa. Só que o homem, o dono da casa, partiu pro cacete contra os ladrões. Um dos assaltantes, ele conseguiu rendê-lo. Ele conseguiu render um dos assaltantes. O outro ficou assustado, se mandou, ninguém sabe, fugiu, ninguém sabe, ninguém viu. Vamos ver esse material aqui? Eu quero ver. Cadê o Marcelo Gomes? Mete bronca, Marcelo. Realmente, Edivaldo, olha, dessa vez os miliantes se deram mal. A onda de assalto está grande na nossa capital, mas dessa vez, olha o que aconteceu. Miliantes vieram assaltar a casa errada de um capitão da reserva da Polícia Militar. Veja aqui nas imagens, o que sobrou do miliante foi essa sandália aqui, esse chinelo. Veja aqui esse portão. Informações dão conta de que esse portão estava fechado, ou seja, em um simples toque de segundo, o cidadão se aproveita da ocasião, pulou esse portão aqui, e nós vamos acompanhar aqui o Sebastião, ele que é policial militar da reserva, estava na cozinha, né, lavando a louça, e segundo ele, estava aqui, né, seu Tião? Vamos acompanhar aqui. Estava aqui, né, lavando seu prato, intertido. Observa que não uma nó da gravata. Como foi que aconteceu? Então, estava aqui lavando até um prato, meu negócio aqui, em torno de 9 horas da noite, quando fui surpreendido com a gravata. De repente aqui, até pensei que seria um filho meu mais novo, de 17 anos. Com alguma brincadeira. Né? É, com brincadeira, que sempre enxerga por trás, né? Aí foi bom, esse carinha aqui tá muito forte, muito, muito forte. Quando eu olhei assim de lado, o cara falou assim, é um assalto, não reage. Daí eu vi que o negócio era sério, não era, já era mais meu filho, era... O senhor chegou a ver se ele estava armado ou não? Não. Aí eu falei, não reage, porque senão você morre. Aí eu fiquei na dúvida se ele estava armado ou não. Bati a mão no braço dele, no braço esquerdo, direito dele, e com outra mão fomos lutando, lutando, lutando aqui. Terminou até que um filho meu que estava na sala percebeu que quando falou que é um assalto, veio para cá. E o outro estava aqui na área, há uns 5. Ah, era dois elementos? Dois. Com arma. Quando viu, e o outro também saiu do outro lado, o Alisson. Quando saiu, aí eles viram que negócio, tinha muita gente aqui, aí resolveu, voltou. O que estava armado voltou, pulou o muro, novamente, mesmo com arma, pulou o muro. E o outro nós ficamos dominando aqui na cozinha, com muita luta. Vocês três, o senhor e os seus dois filhos? É, dois filhos. Bem aqui, na cozinha. Tivemos que dar um bocado de porrada nele para poder ele se acomodar, né? Como eu tinha minha algema, o tempo que ainda trabalhava ainda na Polícia Militar, e eu peguei, tive que dar uma algemada na cabeça dele, tudo, muita porrada, aí dominamos ele, aí chamamos a polícia, 190, entreguemos, fizemos flagrante, né? E entreguemos a polícia, fizemos flagrante e foi resolvido o problema. Agora, tem mais duas casas aqui no conjunto também, que foi assaltada, dessa mesma forma. Agora nós vamos conversar aqui com um dos filhos dele. Como você se sente assim, né? Tá no seu canto, no computador e, de repente, quanto não, percebeu o seu pai, né, sendo assaltado? É, eu estava no meu quarto, no meu computador, quando eu me deparei com uma zoada muito forte. E devido ao meu pai, uma briga com ele, eles caíram na cozinha, vi aquela zoada, eu... Vamos ver o que está acontecendo com meu pai. Saí do meu quarto, fui diretamente socorrer ele. E não olhei pro bandido que estava fugindo. Mais um filho dele também estava nas proximidades. Você estava lá no outro quarto. Qual foi a sua reação? Estava na sala, no sofá, assistindo. Quando eu escutei, é um assalto, não reage. Ele já deu uma gravata no meu pai. Né? Então, imediatamente eu levantei e vim pelo canto da parede, que é assalto, normalmente o cara está armado, né? Para poder voar em cima dele com tudo e assim tomar a arma dele, né? Aí foi quando eu cheguei até a cozinha, meu pai já estava mais agarrado com ele lá no chão já. Foi quando eu apliquei uma gravata
de uma vez segurando. Imediatamente meu irmão saiu para ajudar também, o outro saiu, fugiu por trás, saiu correndo, né? E a gente conseguiu agarrar ele aí, algemar. Graças a Deus, né? O pior não aconteceu. Portanto, né, aqui é o Conjunto Solar, mais exatamente na rua 1º de Janeiro, mais um assalto registrado e dessa vez os miliantes se deram mal. As imagens são de Michael Costa, Marcelo Gomes para o Gazeta Alerta. Olha só, nem a casa do policial escapou, mas o ideal, e a gente sempre diz isso aqui no Gazeta Alerta, é não reagir. Não reagir ao assalto, não reagir à ação do assaltante. Você vê as fotografias aí, o pau cantou também, não é? Olha só, volta outra foto. Olha aí, o pau cantou. O policial não cantou, não contou conversa, não é? Mas o ideal aqui é não se reaja ao assalto, não se reaja, deixa o ladrão levar o que tem, depois liga para a polícia tomar de conta, não é? A gente não pode fazer justiça com as próprias mãos.